Eu sou o Milton Leite, ao meu lado aqui está um cara que se destaca em tudo o que faz. E olha, a lista é grande do que ele faz, hein? É claro que estamos falando de Mauro Betting. E mais claro ainda, é o prazer de estar com você, Milton Leite. Você bota graça em qualquer jogo, até o jogo ruim, que não vai ser o caso desse jogo agora. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Passe rasteirinho, beleza. Bateu na trave. Ozil. E não conseguiram penetrar na defesa contrária.
Ozil. Herrera. Marcial. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Modric. Meteu o bico nela, lá pra frente. Ozil. Bateu pra frente. Marcial. Herrera. Cavani. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho. Faltou pouco. Ela foi rasteirinha no cantinho. O goleiro não ia chegar nela não, hein? Agora é com o Ozil. Cruzou de qualquer jeito. Errou feio. Costa. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Modric. Silva. Sanchez. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Não sei não. Tô achando que esse passe aí tá cumprido demais, hein? Ozil. Herrera. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? O Paris Saint-Germain está abrindo bastante as jogadas pelas pontas. Pois é, eu já tinha até notado isso. Mas qual seria o motivo? Hamilton, o técnico percebeu que por dentro tá difícil. Então abre o jogo, né? A equipe tá marcando bem e abre o jogo tendo alguma coisa pelos lados. Bateu na bola! Espetacular, Cavani! Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Então voltamos ao jogo. 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Fez o passe por entre os zagueiros. Cavani está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Sanchez. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? Marcial. Que bolaça! Modric. Barzagli. Ali não tem jeito. Ele é uma parede, amigo. Tá certo. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa. Foi bem no lance e fez o corte. Tem que mandar a bola lá na frente. Aí não. Ozil. Marcial. Imagina só se ele fura essa bola. Silva. Modric. Costa. Fez o passe por entre os zagueiros. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Foi uma boa finalização. Faltou um pouco pra entrar. Chegou na hora certa. Silva resolveu abrir o jogo. Bela jogada pelo alto agora. Foi dessa, hein? Acordar pro jogo, pra vida, né? Um lançamento comprido do lado do campo. Berardi. Escapou legal, lindo lance.
bateram um tiro de meta bem em cima do adversário, hein? Que beleza! Marcial! Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Fim do primeiro tempo. Eu não mudaria o time, mas mexeria no ânimo da equipe. Ou até mudando alguns jogadores taticamente de posição. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Que chutaço! Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Meteu a bola para o cara correr. Colocou a bola na frente. A bola fica ali pela esquerda. Quem é que vai pegar a bola agora? Baines. Inteligente a jogada do garoto. Gostei, gostei desse passe. O jogo é parado pelo bandeira, tem impedimento. Essa é fácil, até eu sei que ele estava impedido. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Costa. Silva. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meu campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor simples, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Essa bola aí, rapaz, foi lá para frente. Jogou a bola lá pela ponta. Agora é com o Silva. Conseguiu a roubada de bola, mas finalizou mal. Ele recuperou bem a bola, mas errou o passe. Foi uma jogada boa do Vertonghen. No começo, parecia uma boa jogada, mas acabou não acontecendo. Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Mandou a bola para a área. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Mandou de longe para a área. Que lindo passe! E acaba arrumando a casa ali atrás. Berardi. Marcial. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Pepe. Ozil. Marcial. Foi dali mesmo, lá para dentro da área perigosa.
Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Uma defesa sensacional. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Lá vai a bomba! Tocou! Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Um gol com muito estilo, golaço. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha gente pro goleiro. O técnico tem extremo. O jogador mal entrou e já fez o gol. Acabou de entrar em campo. Primeira bola, primeiro gol. Que aproveitamento. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Que grande bola metida ali pela ponta. Vertonghen. Mangala. Herrera. Despachou lá pra frente. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Sanchez mandou ali pela esquerda, sobe de cabeça, bateu, gol! Um gol no finalzinho do jogo. Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso iria acontecer. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Acho. Olha só de onde ele mandou para a área. Belíssima bola pelo alto. Agora com Vela. Ozil. Cavani. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. A bola foi por baixo. Santi Cazorla tentou jogar dentro da área. Espetáculo de lançamento, hein? Herrera. Fim de partida.